financeiros que possível. Fabio, uma perguntinha aqui do estúdio. Os salários de quem trabalha na área de turismo também crescem na mesma proporção das vagas? Seria ótimo. Like super small ones, and there's like four of them. Splish splash. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. Yep. Come inside. Come inside. Appa? No, I didn't say spin. Appa? Appa? Good job. Good job. Boca suja, mamãe. Acabou a boca suja. Não tem mais. Spin. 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 Good. Thank you.